Ficou show demais essa ideia! Simples demais para você estar fazendo e ventila super bem! Então, pessoal, por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curta o vídeo, aciona o sininho que você vai estar me ajudando o canal demais! Eu te agradeço de coração, muito obrigado e até o próximo vídeo! Me ajuda a chegar no 500K! Muito obrigado!